O presidente Jair Bolsonaro está de volta ao Brasil. Ontem, em discurso na Assembleia Geral da ONU, ele defendeu a soberania do país, o desenvolvimento sustentável, a democracia e a abertura econômica. Nós vamos direto para Nova York falar ao vivo com a repórter Daniele Popov, que acompanhou tudo por lá. Bom dia, Dani. Oi, Mara. Bom dia para você, bom dia a todos. Bom, Mara, o presidente Jair Bolsonaro já está aí no Brasil, né? Chegou na base aérea de Brasília, foi direto para o Palácio da Alvorada e hoje mesmo ele já tem agenda com o ministro-chefe da Casa Civil, Onyx Lorenzoni. Bom, Mara, ontem aqui em Nova York, na parte da tarde, o presidente Jair Bolsonaro recebeu no hotel onde ele estava hospedado o ex-prefeito de Nova York, Rudolph Giuliani. Giuliani foi responsável por implementar aqui em Nova York, na década de 90, aquele plano conhecido como Tolerância Zero para a redução da criminalidade. E na parte da manhã, o presidente fez o discurso de abertura, né? Inaugurou a sessão de debates na Assembleia Geral da ONU. Vamos ver então os destaques na reportagem. Um novo Brasil. Um país sem parcerias ideológicas, que busca alavancar a economia, reduzindo burocracias e com foco na abertura econômica para gerar mais empregos. Esse foi o país apresentado pelo presidente Jair Bolsonaro ao abrir o discurso na Assembleia Geral da ONU. O Brasil vem trabalhando para reconquistar a confiança do mundo, diminuindo o desemprego, a violência e o risco para os negócios, por meio da desburocratização, da desregulamentação e, em especial, pelo exemplo. Bolsonaro também criticou a corrupção e a irresponsabilidade fiscal praticadas por governos anteriores, além do apoio que era dado a ditaduras na América Latina. Em seu discurso, destacou a pobreza que levou milhares de venezuelanos a deixarem o país. Muitos deles estão vindo para o Brasil e recebidos dentro da operação Acolhida, que os ajuda a recomeçar. Boa parte do discurso do presidente foi dedicada a falar sobre preservação ambiental e combate a queimadas, especialmente na região amazônica. Bolsonaro afirmou que enquanto outros países utilizam mais da metade do território para a produção de alimentos, o Brasil produz em apenas 8%. Segundo o presidente, 61% do território nacional são preservados. O país está aberto a parcerias, desde que respeitada a soberania nacional. O presidente citou a presença da índia Isani Kalapalo, da etnia Terrurungu, que vive no Parque do Xingu. Jair Bolsonaro leu uma carta de representantes de comunidades indígenas brasileiras que reivindicam um novo olhar de lideranças mundiais. Um novo tempo para as comunidades indígenas é fundamental. A situação de extrema pobreza em que se encontram, sobrevivendo tão somente do Bolsa Família e de cestas básicas, nunca representou dignidade e desenvolvimento. Outro tema destacado pelo presidente no discurso foi a redução da criminalidade, de 20% nos números de homicídios e crimes violentos já nos primeiros 6 meses de governo. Segundo ele, com a redução da violência, o país se torna ainda mais receptivo a todos que quiserem conhecer nossas belezas naturais. As apreensões de cocaína e outras drogas atingiram níveis recorde. Hoje o Brasil está mais seguro e ainda mais hospitaleiro. Bom, o presidente comentou o próprio discurso e avaliou a participação do Brasil na ONU. Mostramos aqui que o Brasil está recuperando o seu grau de confiança no mundo todo, se transformando num bom ambiente para negócio, desburocratizando, desregulamentando, o que é mais importante, né? Um governo que administra pelo exemplo. Eu acho que, de forma geral, a nossa participação foi muito boa, o discurso foi bastante objetivo e bastante respeitoso para com todos. E o Brasil, pela primeira vez, no meu entender, colocou o seu ponto de vista como um país que tem e merece ser respeitado.